Boa tarde, Joel. Boa tarde, Dona Maria. Boa tarde. Nós estamos hoje aqui, agora à tarde, né, com mais um sonho se concretizando, realizando do seu Joel, da Dona Maria. E fechamos esse contrato da casa própria com ela. E a gente gostaria que a Dona Maria falasse pra gente como é que foi o atendimento da senhora, se era isso que a senhora esperava mesmo. Nem esperava ser uma coisa tão boa, um sonho que vai ser realizado. Vai ser, a partir do momento que eu conheci que ia ser vocês, nossa, tudo mudou, assim, o nosso sonho vai ser realizado. Foi um atendimento muito bom, gostei, amei. Parabéns, Joel. Obrigado. Parabéns, Dona Maria. Obrigada. Construtora União, você sonha, nós realizamos.